Ai, ai, 2020 chegou, pessoal. Janeiro tá aí e eu tenho certeza de que você já está naquele pique de ansiedade, se perguntando como será o Enem desse ano. Pois é, mas nesse momento você tá naquela reflexão sobre como foi o ano que passou e você ainda não respondeu a pergunta: começo tudo de novo ou continuo de onde parei? Luana, eu caso ou eu compro uma bicicleta? Bom, sobre essa segunda pergunta, eu já te adianto. Compre uma bicicleta porque vale mais a pena. O restante eu vou responder ao longo desse vídeo, então fica comigo aí. Ai, não deu tempo nem de sentir saudade. Sim, essa que vos fala mais uma vez e agora. Já em 2020, sou eu, professora Luana Ramos, professora de matemática aqui do Descomplica. E hoje eu trago aí a grande reflexão de início de ano. Luana, e aí? Eu continuo os meus estudos de onde eu parei ou eu simplesmente reinicio o processo e começo do zero e tudo de novo? Essa é a pergunta que não quer calar e é claro, pessoal, que eu não tenho aqui a pretensão de ter um gabarito que vá se adequar a todos vocês. Mas, obviamente, se você ainda está em dúvida sobre qual estratégia seguir, eu espero que ao longo desse vídeo eu consiga te dar as orientações necessárias para você finalmente encontrar o melhor caminho para você. Vamos começar com o primeiro time, que é o time da galera que decidiu que vai estudar tudo de novo. Aí você pode até me perguntar, mas Luana, com todo respeito, eu não consigo nem definir nesse momento em que time eu me encontro. Bom, aí eu acho que vale uma reflexão. Como foi o ano de 2019 para você? Como foi essa preparação, né? Se você sabe que você estudou boa parte do conteúdo, mas não fez isso com a qualidade que você deveria fazer, talvez seja realmente o momento de começar tudo de novo. Aí você vai pensar, poxa, Luana, tá vendo? Eu sabia, foi tempo perdido. Gente, nunca é, tá? E vamos, inclusive, já ter em mente que a ideia de você precisar fazer o vestibular de novo, precisar estudar tudo de novo, não é um problema. E como eu sempre digo, estudo nunca é tempo perdido. O investimento que você faz em estudar, ele nunca é um processo que se perde. E de qualquer forma, você vai conseguir tirar uma lição disso. Então esse é o momento de você se perguntar, bom, beleza, não funcionou para mim no ano passado, eu não fiz com a qualidade que eu deveria, vou começar tudo de novo. Mas o que, que eu posso aproveitar da minha experiência de 2019? Então, por mais que você não tenha feito do jeito que você gostaria, do jeito que você idealizou, você com certeza já tem uma noção de em que momentos você teve mais dificuldade, quais são os assuntos que você, nesse momento, deve priorizar aqueles que são mais difíceis para você e com certeza esse processo por si só já vai ser um bom norteador para você fazer um caminho de muito mais sucesso em 2020. Bom, mas é claro que independente de em qual time você se encontra, pode ser que você precise daquela ajudinha marota para conseguir se organizar. Afinal de contas, pessoal, independente do time, uma coisa é certa: você precisa se planejar. Quando você faz isso com organização, com certeza você aproveita muito mais o seu estudo, ele rende muito mais. E a gente sabe que alguns de vocês têm muita dificuldade para se organizar. Mas não tem problema, porque a gente está aqui com o problema e com a solução. Então você vai clicar no card que vai aparecer aqui, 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 não sei. Mas o importante é, no nosso Quer Que Desenhe, você vai ter dicas maravilhosas sobre planejamento de estudo para fazer do seu 2020 um ano de muito sucesso. Bom, agora vamos supor que você já colocou na balança ali, né, o que já foi estudado, o que, que ainda falta e viu, não, Luana, olha só, eu estudei bastante coisa, eu estudei com qualidade, tá tudo fresquinho na minha cabeça e eu acho que pra mim vale a pena continuar de onde eu parei. Gente, sensacional essa estratégia também, tá? E não fica achando que, ah, mas aí eu vou esquecer porque eu estudei ano passado e já tô me preparando pra uma coisa que tá muito mais pra frente. Gente, não vai. Desde que
vocês utilizem esse tempo que vai sobrar mais pro final do ano de forma inteligente. E qual seria a melhor maneira de aproveitar esse tempo? Aí você vai refinar o processo, porque é claro que estudar o conteúdo, ou estudar todo o conteúdo previsto para a prova, é um processo que é inevitável, né? Com certeza é uma parte fundamental do processo que leva à sua aprovação. Mas a gente sabe que existem outras coisas também que vão te ajudar a realizar o seu sonho e entrar na universidade. Então, por exemplo, esse período final que vai sobrar, você pode utilizar para fazer ainda mais questões de provas anteriores, para traçar uma estratégia de prova, para poder fazer mais simulados. Então, é claro que você vai ter aí, né, inúmeras possibilidades para aproveitar mais e melhor o tempo que vai sobrar, já que você vai conseguir concluir o seu processo de estudo, né, e vai conseguir concluir todos os assuntos previstos para a prova bem antes do final do ano. Então, com certeza, essa estratégia é muito boa e se você está nesse time, parabéns para você e vai dar tudo certo, com certeza. É importante, pessoal, que vocês também verifiquem aí o quanto que foi esse caminho andado de 2019, né? Porque, é claro, se você já tem uma parte do conteúdo que foi bem estudada, mas essa parte não é tão significativa, ou seja, você já estudou alguma coisa, mas não é um volume de conteúdo tão expressivo, vamos lembrar que vocês também precisam ficar atentos em relação à montagem do cronograma, para que vocês possam, né, apesar de não ter que começar exatamente do zero, mas para que vocês possam aproveitar aí melhor e otimizar o tempo de vocês para que esse estudo possa ser mais proveitoso. Então, a verdade é que organização e um bom cronograma, isso aí não tem erro, é bom para todo mundo, seja para quem vai começar do zero ou para quem já pegou o bonde andando aí no estudo e vai só dar continuidade. É claro que eu já falei com vocês sobre isso nesse vídeo, então vamos lembrar que a gente tem aqui um card onde vocês vão encontrar dicas maravilhosas para ajudar na montagem desse cronograma. Bom, pessoal, a verdade é que a gente sabe que fazer o Enem mais uma vez, seja aí pela segunda, pela terceira, não importa quantas vezes você já passou por esse processo, a gente sabe que isso pode ser muito difícil, né? É difícil a gente conseguir se manter motivado. É claro que num primeiro momento a gente está naquele ânimo, né? A primeira vez, a gente tem mais gás, mas quando a gente tem que fazer isso novamente, a gente sabe que esse processo pode ser um pouco doloroso. Afinal de contas, é passar por tudo de novo, né? É encarar os seus medos novamente, né? Encarar aquelas disciplinas com as quais você tem mais dificuldade, né? Encarar aqueles assuntos que você sabe que demorou um pouco mais para aprender. É encarar novamente a pressão da família, dos amigos, a pressão que você mesmo faz, é passar por tudo isso de novo. Mas a verdade é uma só, é o seu sonho. E se não há outro caminho, então vamos tentar passar por essa trajetória da maneira melhor possível. Então faça com alegria. Lembre que, por mais que seja cansativo fazer tudo de novo, você tem a oportunidade de fazer de novo. E, gente, isso é maravilhoso, né? Então se agarre a essa oportunidade, se aproxime das pessoas que vão te motivar, que vão te jogar para cima, né? Procure cultivar essas amizades que vão te incentivar. Olha, vai, tenta de novo, é o seu sonho, não desiste. E claro, há poucos dias a gente também postou um vídeo sobre como se manter motivado para o Enem 2020 e vale a pena você clicar no card também para você dar uma olhadinha nesse vídeo e se sentir cada vez mais motivado e mais animado. E para você saber, claro, que você não está sozinho, porque mais uma vez a família Descomplica vai estar com você. E claro, né, pessoal, além do mais, eu já falei isso para vocês e repito porque eu acredito nisso. Estudar é um investimento, o melhor investimento que você pode fazer para sua vida e não só para a realização profissional que você espera ter, mas pessoal também, né? Você ter essa sensação de dever cumprido, de que você lutou pelo que você queria, isso é maravilhoso. Então, vamos nos alegrar porque novamente estamos aqui para viver mais uma oportunidade. E lembra, não é porque você não conseguiu a sua aprovação no último ano que você está distante de realizar o seu sonho. Muito pelo contrário, se você já tentou, você está
cada vez mais próximo de conseguir essa realização. Nada foi em vão, nada vai ser jogado fora e, no mínimo, fica a experiência para você saber o que você precisa mudar, que estratégia precisa ser revista, e eu tenho certeza que vai dar tudo certo. E, claro, já que você decidiu, e parabéns por isso, começar de novo, você pode aproveitar e começar de novo com a gente. Então você vai clicar no link da descrição e vai assinar o Descomplica com aquele desconto super maravilhoso para você ser feliz com a gente em 2020. Então é isso, pessoal. Mas você já sabe, né? A titia vai, mas a titia sempre volta. E a boa notícia é que o ano tá só começando e eu vou passar, se Deus quiser, muitas vezes pela sua timeline. Se você puder superar isso, nada mais será impossível. Um beijo maravilhoso e um excelente 2020 para todos nós. Tchau, tchau. Eu tava com uma linha de raciocínio, perdi. Algo me diz que esse vai ser essa vai ser a zoeira do final. Não tava... Ah, que bom. Nada.